Viviane dos Santos, mãe que sofre com a saúde abandonada pela gestão Erzen. O atual gestor nunca veio aqui. Nunca procurou saber quais eram as necessidades do condomínio, do pessoal aqui da região. Eu queria ver, assim, se alguém olhasse por nós nessa questão da saúde. Os exames básicos que a gente tem direito, a gente não consegue marcar, não consegue fazer. Eu falo em nome de toda a comunidade aqui, que eu tenho certeza que todo mundo aqui tem o mesmo pensamento que o meu. É como se fosse que nós não existíssemos, entendeu? Uma pessoa de Deus não faria esse papel que o atual prefeito está fazendo. Uma gestão que abandona a saúde de quem mais precisa. Merece o seu voto? Foi no governo de Zé que o asfalto chegou a muitas ruas do Alto Maron, Bairro Brasil, Patagônia, Vila América, Nossa Senhora Aparecida e Bruno Bacelar. E não é só isso. Zé fez mais de 25 quilômetros de ciclovia, tornando Conquista uma referência nacional em mobilidade. Zé Raimundo já fez muito pela gente, agora vai voltar para fazer melhor. Na saúde, Zé implantou as farmácias populares no centro e no bairro Brasil, o SAMU 192, que atende a cidade inteira, e ainda fez unidades de saúde em Batipé, Inhopim, Pedrinhas, Limeira, Iguá, Veredinha, São Joaquim, Assentamento Mutum e Estiva. No Hospital Esaú Matos, Zé fez a ampliação da UTI, o banco de leite e o novo laboratório central. Eu tenho certeza que Zé precisa voltar, mas Lu, na questão da saúde. O Mais Saúde para Todos vai aumentar os investimentos na atenção básica, com a contratação de mais médicos e profissionais da saúde, ampliando o atendimento nos bairros e principalmente na zona rural. O Centro de Saúde da Mulher vai ser uma unidade de referência com diversas especialidades, tratamento humanizado e foco no rastreamento do câncer e em exames pré-natais. E na Zona Oeste, Zé vai revitalizar a Lagoa das Bateias, reformar o Murilão, reabrir os postos de saúde que foram fechados, asfaltar ruas e criar áreas de lazer em todos os bairros. Você conhece bem a nossa forma de trabalhar. Juntos, fizemos Conquista ser reconhecida nacionalmente. Agora, com a nossa experiência, propostas concretas e parceria com o governador Rui Costa, vamos fazer Conquista ser novamente exemplo de gestão para todo o Brasil. Com seu apoio e seu voto, nossa cidade vai voltar a avançar, olhar para frente e cuidar da nossa gente. A família tá crescendo, vamos junto todo mundo. Está chegando a hora de decidir qual vitória da Conquista você quer para os próximos 4 anos. Nesse segundo turno, todo mundo tá com o Zé. Vem com o Zé também pelos animais. 13. Vamos juntos, você também. Venha com a gente. No dia 29 de novembro, professor Zé Raimundo. 13. Venha com a gente. Conquista pode voltar a ser referência nacional em várias áreas. Com quem? Com Zé Raimundo, 13. Zé 13, é 13, é 13, é Zé. É 13. Hoje você confere como está a saúde na zona rural de Conquista. Está no ar o Conquista Verdade. No povoado da Lixa, que fica a 60 quilômetros de Vitória da Conquista, o atendimento é feito em locais emprestados. A gente empresta as casas para o pessoal fazer o atendimento, porque não tem um posto de saúde. Nós temos o direito de ter a medicação e também ter o posto de saúde para atender os pessoal com dignidade. Dona Maria Ilma cuida do filho que sofre de crises de convulsão desde que era criança. Precisou pagar a consulta dele no neurologista. Sem acesso, também paga pelos remédios necessários. Fui aqui, fiz o pedido. Me deu o pedido. Aí eu fiquei esperando nada. Falei, não posso esperar, eu tenho que partir para o particular, pagar a consulta para ele. Foi isso que eu fiz. O remédio dele é 400. Muito difícil. Tem mesmo é que a gente passa apertado. Já no povoado do Retiro, a escola fechada foi transformada temporariamente em posto. Como essa escola que funcionava aqui no povoado do Retiro foi fechada pela gestão Erzen Guzmão, os moradores providenciaram alguns equipamentos e improvisaram o próprio posto de saúde. Já neste outro cômodo funcionava a sala de espera para os atendimentos. Mas agora tudo foi suspenso e os moradores precisam buscar consulta no distrito do Pradoso. Entrou esse outro governo, o governo atual. Começou ainda a ter o postinho atendendo a gente, mas logo, logo abandonou, né? O posto de saúde acabou e você não acha nem a de Virona. Então está péssima, está a desejar, né, a saúde aqui na zona rural,
com esse atual governo que está aí agora.